Get ready for the next battle. Deixa eu te testar pra ver se você luta de verdade. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Get ready for the next battle. Desculpa, mas você vai ter que morrer. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Top 10.
Round 4. Fight. Final round. Fight. Perfect. You win. Você tem técnica, mas não tem alma.